vislumbrando pedestres com sandálias two players. Vamos lá, galera. Vislumbrar os pedestres. Cadê os pedestres? Tem aqui gordinho. Não corre não, gordinho. Corre não! Dá pra fugir? Corre não! Engraçado! Vamos lá, vou pegar aquela galerinha ali que tá parada só de bombeiro. E vamos lá. Você dois! Pum pum! Caiu! Pum pum pum! Nossa, caiu! Não caiu, minha mulher não caiu. Aí, galera, a gente entra maior. Vem, vai a dívida do crime. Vem. Ô, Sandália, o que você tá falando aí demais, filho? O moleque é de boca no chão? Maluco do céu. Ah, não, mulher, vem volta, vem volta. De novo, de novo. Ô, jovem. Arranja aí um. Vamos lá, vamos lá. Parabéns, mano. Gordão, gordão, gordão. Tá corrido. Nossa, que pancada. Isso aí, gordão. Corre. Corre que vai ter mais. Nossa, o gordinho corre pra caralho. É só gordinho.